Esta semana estamos a fazer um exercício. Imaginem que as grandes invenções da história eram decididas por investidores sem capacidade nenhuma para entender coisas novas. No programa anterior, o Lorde Charco e o Barão Tanque arrasaram com a invenção da fotografia. Vamos ver que invenção estes dois milionários vão destruir hoje. Charco e Tanque. Mais uma vez pronto para se expor perante o júri, temos Sir Gabriel. Diga-nos, está a representar quem? Estou a representar o físico italiano Alessandro Volta, que inventou uma pilha capaz de produzir eletricidade. Muito bem, parece bastante interessante. Boa sorte. No início, estava bastante confiante. Tinha a certeza que a pilha elétrica tinha potencial para revolucionar a história da tecnologia. Aliás, estávamos em 1800 e nunca tinha surgido nada assim. Meus senhores, tenho aqui um produto revolucionário. Através da sobreposição de placas de zinco e cobre separadas com tecido embebido em ácido sulfúrico, o meu mentor consegue produzir energia elétrica. Não sei se me fiz entender. Tenho aqui um aparelho que converte energia química em energia elétrica e é transportável, ou seja, não tem de estar ligado à eletricidade. Desculpa lá, rapaz, mas essa traquitana serve para quê? Então serve para pôr aparelhos elétricos a funcionar sem ter de os ligar a uma ficha. E que aparelhos elétricos são esses? Tens de me explicar que raio de aparelho elétrico existe que seja transportável. Já imaginaram, por exemplo, o telégrafo? Não seria interessante se pudéssemos comunicar à distância de qualquer parte? Para quê? Se estivermos dentro de uma salinha a enviar telegramas, por que razão haveríamos de ir para a rua fazer isso? Para que os soldados possam comunicar quando estão no campo de batalha. Ou para que se possa solicitar serviços de emergência se estivermos em algumas zonas sem fichas de corrente elétrica. Sei lá, as utilizações são mesmo muitas. Fora as que surjam mais tarde, a partir do momento em que tenhamos uma pilha. E essa tal de pilha dura para sempre? Não, infelizmente chega a uma altura em que se gastam os componentes químicos. E o que é que fazes nessa altura? Nessa altura, coloco outra pilha. Quer então dizer que tens de andar com várias pilhas atrás? Sim, mas estou confiante que com o tempo e com a investigação adequada, encontrar-se-á uma forma de recarregar as pilhas. Olha este! Os soldados já têm de carregar imenso equipamento e este ainda os quer pôr a transportar pilhas. Ridículo! A tua invenção não serve para nada! Nunca a tecnologia evoluirá ao ponto de precisarmos de pilhas ou qualquer outro tipo de bateria para termos aparelhos elétricos transportáveis. Podes ir e obrigado por nos teres feito perder tempo. É inacreditável recusar a investir num produto que pode revolucionar toda a tecnologia. Como é que é possível não conseguirem ver as potencialidades das pilhas e das baterias? Olha, se não te importas, eu tenho de ir andando porque já devem ser horas. Bolas, esqueci-me outra vez de dar corda ao relógio. Se calhar tinha sido mais útil se a invenção apresentada fosse um relógio, que não precisa de corda, não? Talvez, assim tipo um relógio elétrico que tivesse uma espécie de... Da pilha? Eu não gosto nada de chegar tarde a casa. Estou sem velas e não consigo ver a fechadura. Se calhar tinha sido mais útil se a invenção tivesse sido uma lanterna elétrica que desse luz assim, tipo... Com uma pilha? Mas não, em vez disso, vêm para aqui apresentar invenções que não servem para nada. Felizmente, não foi assim que as coisas aconteceram. A pilha voltaica foi uma invenção fundamental que evoluiu até às baterias recarregáveis que hoje fazem parte de quase todos os aparelhos eletrónicos e até seria difícil imaginar um mundo sem elas. Então, esqueceste de carregar bateria da câmara de filmar? Outra vez? Ah...